Oxe, que viagem! Se você é uma pessoa preguiçosa, já vai deixando like. Aproveita e se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Manhã tô indo, vou brincar na praça e não vou demorar. Já varri a casa, já limpei o fogão, enchi os garrafão. Venha cá, não se empolgue, lave logo esses pratos e tem poeira nessa estante. Mãe, acabou, agora eu quero sair. Filho, dê meia volta nesse instante. Poxa, na moral, minha mãe só reclama que o dia inteiro só trabalho. Oh, pra mim tá perfeito, filho tem que ajudar. Eu quero ser remunerado. Oh, veste sua cara, folgado da desgrama. Você ainda come do meu prato. Oh, e eu vou fugir, minha cama vou levar. Fedor de mijo insuportável. Se você gostou, já deixa o like. E eu vou dar coração para todo mundo que comentar. Hashtag preguiçoso. Siga o Oxe no Instagram.